Ora, sejam bem-vindos de volta aqui à Mocha LPLOL, segunda divisão, segunda jornada. E para terminar, vamos ter Exceed 9K contra Boa Vista Futebol Clube. Sim, exatamente. Vamos então ter duas equipas que também estão no fundo da tabela, respectivamente, com um ponto. Ambas as equipas tiveram um empate na jornada anterior. Os Exceed 9K, para estar contra a equipa do Estoril, que vimos no jogo anterior com muito bom jogo. E vamos ver se os Exceed 9K também acompanharam o melhoramento que a equipa do Estoril teve ao longo da última semana. Por outro lado, temos então a equipa do Estoril, que também empatou. Por em parte, e também porque tiveram uma Boa vantagem, Vista. a equipa do Boavista tem uma vantagem por default com a equipa do XD por InforB. Mas no jogo fizeram, mostraram também boas. Melhoraram. Sim, Desde o mostraram. arcade, melhoraram Sim, muito. também, exatamente, também desde o arcade tiveram algumas melhorias e mostraram um bom estilo que é aquele boas teamfights. O que lhes dificultou e foi talvez o que criou um bocado de problemas para eles foi não só as 8 Super Shot, mas também o facto deles terem jogado com o. Jogaram para as teamfights e devido a isso o complicou em termos de macros. O macro deles estava um bocado inexistente. Estavam a conseguir ganhar teamfights ao final do jogo, mas depois não resultou. Aliás, na zona final do jogo, mas demoraram para chegar lá porque também que o XDB demorou um bocadinho a terminarem o jogo. Sim, é um dos grandes problemas também aqui na segunda divisão, que é as equipas saberem terminar o jogo. O que é bom é que estas novas equipas que trouxemos do Arcade Qualifier estão a demonstrar um grande macro play. E estas equipas que já estavam na segunda divisão, tanto o Estoril melhorou bastante, mas ridiculamente o seu nível de macro, e nós podemos ver a mesma coisa por estas duas equipas. É que se Sim. ainda em que fez um jogo clean, o primeiro jogo contra o Estoril foi clean. Sim, o primeiro jogo foi muito bom. O segundo jogo já tornou-se mais dificuldade. Também podemos mencionar que aí ajudou o facto do Nexus ter tido a sua Tristana. E nós vimos na série anterior o que é que isso pode fazer. A equipa do Exceed 9K, então, trazem a mesma equipa. Uma coisa que podemos mencionar é que os dois jogadores que eles tinham na primeira jornada, o Zootopio e o Sadeker, que são dois jogadores polacos, aqui apresentam com nomes diferentes aos que vimos na primeira jornada. Iro era o Nowy Collar, que nós vimos também a jogar de Yorick, e por outro lado o Wazil Kzuk, só vou dizer o Wazil, É mais era o fácil. Triste is My Bae, por isso até ele pode também trazer a Tristana e também disputar com alguma coisa com devido a isso. Entretanto, já saíram aqui os bans. Nós temos Gangplank a sair por parte de Boa Vista, agora conjunto com o Rakan. E do outro lado temos Camille e Cassiopeia. Sim, por último ban, possivelmente deveríamos ver então como é costume. Uma Kai'Sa, provavelmente, quando, como é que estamos aqui na opção e na segunda divisão, é uma Kai'Sa, por exemplo, banir mais suportes, mas é o standard. O Ezreal até tem um early ban por parte da XCNK, pode dizer que não querem que o Rei jogue com esse champion, que tenha a possibilidade de ter esse pick, para que o Bobista não consiga transicionar bem para o mid-game. E aqui está Mas, Zoe a ser retirada. exatamente, o que podemos aqui ver então é muitos power picks disponíveis já de início. Temos o Graves, temos a Kai'Sa, mas todo o momento parece estar a indicar para uma Caitlyn. Tendo em conta que existe essa ainda disponível, vimos a Caitlyn ter um bom jogo se o resto da equipa acompanhar o mid-game e a sua equipa ganhar a vantagem no early e depois transicionar essa vantagem para o bot para que mantenham que a Caitlyn não perca tanto no late-game. Para a resposta por parte do Boa Vista, devemos vir agora Karma, que é sempre uma possibilidade de flex pick, mas também a possibilidade de vermos aqui a Kai'Sa mesmo, porque vimos o Rei no último jogo que participou ter uma excelente prestação de Kai'Sa. E Sem dúvida. apesar de demorar um bocadinho a acelerar no early game, quando chegou àquelas teamfights, foi ele quase que conseguiu manter a sua equipa no jogo durante muito tempo, com excelentes teamfights, a apanhar o AD Carry adversário com o uso do ultimate para conseguir dar um shot reduzido. No entanto, também já sabem que existe uma rede já alocada do outro lado, podem sempre optar por outro tipo de jungle. Vão para o Graves. É uma muita forte pick, não só porque têm a capacidade de controlar bem a jungle e um para um. A nullifica também o facto da equipa estar a escolher o Graves, que torna um bocado complicado haver esse pick. A equipa do Exceed 9K, vou responder com o Morgana, é quase o standard daquilo que eles podem trazer conjuntamente com a Caitlyn. E por outro lado, a pick que devemos ver a seguir será possivelmente uma resposta da jungle ou talvez uma resposta da jungle para evitar com que a equipa do Boa Vista agora tenha capacidade de atacar a jungle pool ao máximo, para impedir que o Boniface possa ser jogado
do que quiser. Nós vimos uma resposta. Portugal ia ser um bocado complicado. Posso sempre escolher Skarner, porque Skarner é um bocado unidimensional. Só usa o seu ultimate. Já tens uma Morgana também alocada, o que impede com que a outra equipe possa utilizar isso para counter ao teu próprio Skarner. Veremos então qual é que será esta pick. Se for possibilidade de mid lane, tens a Zoe. Tens, por exemplo, bem, para mid lane, Orianna para ser standard. É isto. Não, esquecer, é um Vladimir que não tem de ser muito bom em utilização do Predator. E outra coisa que traz é possibilidade de ser flex pick ainda, porque o Hero pode também jogar de Vladimir com Carry Jungle. Vimos ter um bom jogo de Yorick. Depende um bocado do que volta a acontecer. E aqui temos final, porque podiam ter essa liberdade. Tem aí a Kai'Sa, está garantida. E agora pode começar a atacar. Os bandos vão começar provavelmente a cair. Por parte do Boa Vista, por agora vão cair na top lane. E no geral, é assim que parece ser. Sim, temos Gnar e Irelia também a sair aqui da rotação. E falta um ban a cada uma das equipas. Vamos então saber qual dos dois champions é que serão retirados ainda para este jogo. Se podemos ver. Trundle e Loki voltam a atacar também a Jungle Pool, vão reduzir. Se bem que eles aqui podiam ter optado por banir o Skarner, porque o Skarner tem um matchup possivelmente um bocado mais fácil contra o Graves do que provavelmente um Trundle tem. Trundle tem sempre mais complicado e também tem mais impacto com o seu ultimate, que cobria a compra do Quick Super Sash relativamente cedo. Só que eles optam pelo Trundle, devido a isto. Podíamos ver então se é que vai escolher o Skarner eventualmente. E aqui está o Ryze a sair também da rotação, a não deixar o Walrus com o seu Ryze. Sim, também, impedir que ele tenha a possibilidade. No entanto, temos aqui uma pick que não costumamos ver muito. E tendo em conta também a equipa do XC9K, pronto, era um over. Podia ser possível porque, não é, porque tu queres escolher a Poppy contra uma equipa que tenha muitos... como é que se ia dizer? Saltos de um lado para o outro, que ela consegue bloquear com o dash, é o dash, consegue bloquear com o seu W, mas não vimos nesse caso, então o Ornn é standard. A resposta que podemos ver em relação ao Ornn é, poderá mesmo ser o Cho'Gath. Por outro lado, podemos ver então uma pick um bocado mais agressiva, como por exemplo o Xin Zhao. O Xin Zhao que ainda não teve, nem nas mãos de Fury. Fury apoiou-se muito sobre este Xin Zhao e não conseguiu trazer a vitória para a equipa dele, e aqui pode ser bom e fácil a tentar fazer a mesma coisa. Tem sempre uma boa resposta, porque também consegue equiparar-se um bocado de um para um contra o Graves. Claro que o Graves tem sempre a vantagem por ser range contra o melee do Xin Zhao. E aqui temos era sempre a segunda opção que tínhamos, era flex pick do Vladimir. Vai querer então para confirmar se orienta mesmo 100% locked, mas se assim se manter, temos então o Vladimir na top lane contra o Ornn. É um aceitável, só que ele vai... Pode se tornar-se um bocado complicado de dar auto-push assim que o Ornn tiver o Banner of Command, porque é Magic Damage, é mais complicado. E por causa disto, deixam então a possibilidade de last pick, não só para o mid, principalmente para o mid, mas tendo em conta os overs, parece ser para suporte e mais proteção para jogar à volta do rei e pôr os ninhos da vitória no rei. É verdade, mas temos a Janna aqui over. Para já, em princípio, será também locada. Sim, está logo. E aqui está, o lock é dado e vamos ter Karma meio. E vamos ter aqui TJ Fall também com a sua Janna. É a máxima proteção para a Kai'Sa, para o rei. Para ele poder jogar com liberdade para carregar. Só que isto implica que a equipa de Boa Vista ou consegue uma grande vantagem no early game devido ao Graves. Ou o jogo vai até tarde, como vimos na última série que eles participaram, e a Kai'Sa vai ter que precisar de mais itens. No entanto, se o jogo for tarde, a equipa do Zexy na game não se vai queixar, porque eles não só têm uma Caitlyn, precisa disso, tem um Vlad, mas tem um Vladimir e também tem uma Orianna, que late game não é uma coisa que se deve deixar por menos. Temos de dizer uma coisa, a composição de teamfight aqui do Zexy na game é um bocadinho superior à do Boa Vista. Sim, de uma maneira geral. Temos uma espécie de wombo combo. A equipa do... Não temos bem um wombo combo, mas temos o Emma Plague, mais o Shockwave,
Mas também o Soul Shackles é muito, muito damage. Tem uma possibilidade, como está a referir muito bem. Por outro lado, tens aquilo do Abista é um bocado mais fácil de executar, porque tens o Ornn, que tem o seu ultimate e apenas vai ser notificado por um alvo por causa da Morgana. Por isso, ele pode tentar focar em 3, 4 membros e apenas um é que vai ser salvo, e a equipa pode saltar no resto. Tem a Karma para dar o shield e o movement speed. Por norma, uma equipa com Karma dá sempre, ou não é por norma, não dá sempre, mas tem uma ligeira vantagem no late game por causa daquele do shield que oferece. E há Karma que, se for preciso, também dão muito dano. Vimos a Karma do Shaki completamente a destruir e se o Arwa só consegue trazer uma situação dessa. A Karma precisa de tempo. Precisa de tempo de uma vantagem no early game. E o que é que ela está contra? O que é que ela tem para ajudar? Um Graves. E que ela, juntamente com o Graves, pode transicionar essa vantagem. Sem dúvida. Mas muitas perguntas estão no ar para saber quem é que vai ganhar, ou então ainda podemos ter aqui um empate entre estas duas equipas. Não se sabe o resultado, mas vocês irão saber o resultado do primeiro jogo já a seguir, antes desta curta pausa. Compra já o teu bilhete na blueticket.pt, lojas Mel e mel.pt. Gaming doesn't have to be like this. Are those tears? You need a machine that can keep up with you. This is the new Omen X. All those hours of training are about to pay off. Don't rage quit. Get the Omen X. Dominate the game. Chegou a Arena GG, onde todas as tuas partidas te dão prémios. Regista-te grátis e desfruta dos teus jogos preferidos onde e com quem quiseres. Compete nos rankings, torneios e duelos para acumular ouro, que poderás trocar automaticamente por prémios fantásticos. Entra em arenagg.com, onde todas as tuas partidas te dão prémios. Sejam bem-vindos de volta e esta última série irá começar
dentro de alguns segundos, as duas equipas estão prontíssimas e aqui estamos no Summoner's Rift. Já aqui um primeiro, um first bloodzinho de dano entre as duas equipas. Podemos falar, o primeiro ponto que podemos falar neste early game é em relação às más, principalmente o Vladimir, porque os Vladimir nós normalmente vemos, optam então, por trazer Predator para poder ter aquele extra de movement speed. No entanto, como está contra um tanque, o Irm entende que será melhor ir com um bocado mais dano e por causa disso optem por usar a Eri para ter aquele, sempre aquele dano extrazinho de, em relação ao... Sempre que dá um auto-ataque ou usa o seu transfuse no Orb. Não é muito não usual é a Eri. Exatamente. Não é muito usual aqui a Eri. Nós temos também aqui talvez uma tentativa de ganhar visão por parte do Boa Vista. Sim. Até vemos já. Uma coisa que nem sequer é muito normal numa Janna para o early game, que é o shield, porque quando tens, early, tens uma Janna que tu vais estar neste 2x2 e também intenso contra esta equipa, tu podes optar mais de full W para dar um bocado mais pouco, mas eles aqui identificam que vão chegar tarde além, estão contra uma Morgana, estão contra uma Caitlyn, optam por jogar por 100% pelo método defensivo. Caitlyn, a Janna não só começa com um shield para poder sempre cansar o possível dano da equipa adversária, mas também, como dizemos, o Zodal nullifica por completo o pool da Morgana, mas também começa não só com, com Ancient Coin e também com também com a Refillable Potion, que pensa assim, eu não vou precisar muito de sustain, não vou levar muito pouco na lane já, estou a precisar jogar o mais seguro possível. Sem dúvida, nós já vimos ali o primeiro encontro dos junglers e penso que Morales irá, avançou aqui para o Bonifácio, mas não conseguiu. Atenção, consegue aqui uma boa trap. Rei Patrícia é forçado a usar o seu heal e o Ozil esteve muito perto de assegurar o first blood. Sim, foi uma muito boa trade aqui. A binding acerta e de seguida cai a trava e não há muito nem a Janna possa fazer para defender isto, apenas pode dar o shield e apenas. Mas atenção ao Morales a fazer a primeira aparição e o Ozil a ser forçado a dar aqui um bom kite, mas Twin Kitty também com uma belíssima Dark Binding a impedir um follow-up. Sim, aqui temos então a tentativa por parte do Boa Vista de responder a esta pressão desta lane, mas se a Binding acerta, é muito fácil para o dano da Caitlyn seguir, e é por isto que a Caitlyn é considerada uma muito forte pick no early game. E aqui está a Morelius novamente com a ajuda de Walrus, vai avançar para o First Blood em princípio, mas atenção, falha o Inner Flame, isto pode ter sido morto o artista, é mesmo o First Blood aqui por Bonifácio, e o Walrus não tem flash, mas usa o Inspire para sair daqui, mais o Nartaker e é o Piltover que leva aqui aquilo sobre o Walrus. Devido à pressão que a equipa do Jackson Arcade tinham no bot com a Caitlyn e com a Morgana, o que é que eles imediatamente fazem? Tem a pressão, o seu jungler está a lutar contra o jungler adversário, não conseguiu o secreto, perdeu naquele nível 3 comparado com o Xin Zhao e consegue então garantir aquilo. Não só o first blood para o Xin Zhao, para ele poder conseguir usar essa vantagem para nullificar o Graves e ganhar a vantagem no early game, mas também uma kill sobre para a Caitlyn, que ajuda sempre bastante. Sim, sem dúvida. Aqui temos o Ozil a agradecer por este piltover e também a Karma estava sem flash, portanto ela não poderia fugir muito. Exatamente. Porque usar o flash um bocadinho mais cedo, quando já estava a tentar usar o seu jungler. A resposta rápida, precisamente o que aconteceu foi a resposta rápida da botlane da XNK, devido à vantagem que eles tinham e também aquela trade inicial que houve debaixo da torre, que obrigou a equipa do Boa Vista a utilizar a botlane do Boa Vista, aliás, a utilizar a sua botlane. Mas atenção que nós estamos aqui a ver Hero a ficar muito, muito low com o Ninja Cego. Sim, exatamente. Ele não tem mana, o Warmbiter não quis tentar fazer um bocadinho de mana, mas conseguiu ainda. Atenção, ainda conseguiu cancelar a compra Não conseguiu. Ele comprou então o Mana Crystal e com isto ganha também a mana no item, porque é isto um bocado o que é bom no Warn neste tipo de matchup. Porque eu posso ficar sem mana tão cedo, mas usa a sua passiva, garante então aqui aquela mana do item, porque tu ganhas os status do item que tu compras imediatamente. Sim. Independentemente do que tu tens, por isso tu não ganhas a extra, apenas aumenta a tua pool de recursos daquele item e por isso ele acaba automaticamente a ficar com mais mana. A nossa early game, temos aqui qual é que é a vantagem então da equipa do Caitlyn, que é o utilizar bem, é por causa da primeira vez que estamos a ver uma Caitlyn
na segunda divisão, ter tanta vantagem no early game, porque se utilizar bem aquilo, o que é que aquilo, a equipa deles faz e utilizá-la para ganhar vantagem. E isto quase obrigou então, a Caixa a ter que ir à base. Atenção, muito cedo. Atenção, que nós temos aqui Morales a ir para os campos da jungle que estão iluminados pelo Jaxim Nanka. E pode ser uma abertura, pode ser aqui uma abertura para o Jaxim Nanka ainda aumentarem aqui a sua vantagem. Sim, ele ali tentou entrar à volta do jungle para contestar o secador que estava up. No entanto, podem ver, está por lá, está à frente. E temos, no momento até que temos itens, não há muita essa diferença, mas tem mais um nível, tem mais experiência, tem mais gold, e por isso o Gavin não podia contestar. E outra coisa que temos que mencionar sempre é... Consegue acertar aqui o Binding, a Crep também irá sair com um Piltover e muito low aqui, Rei, safa-se, mas vai ser obrigado a jogar mais safe. Isto é muito dano, ele pode aqui perder alguns clips devido a isto, a pressão é sempre... Vai, está a ser consciente, não há ameaça de dive, no entanto, porque o Bonifácio está longe, mas... Eles não sabem disso, eles no momento não sabem que o XJ está do outro lado do mapa, porque ele vai aqui conseguir recuperar a maioria deste farm, certo? É excelente para ele, mas tem sempre aquele receio de que é pode acontecer e as vines estão a começar a acertar e estão sempre bem jogados parte da Twinkie T. E atenção que nós temos praticamente o bot side praticamente todo iluminado e agora aparece Bonifácio a dar um pequeno overstep a tentar roubar também um bocado dos campos da jungle aqui de Morales. Sim, mas nada que tenha um bocado a pressão, a Karma estava para o outro lado do mapa. Eu estou aqui a dar um bocado de trade, mas existe uma grande diferença existe uma considerável diferença de experiência entre os dois jungles. Um está a nível 5, quase a nível 6, enquanto o outro ainda só está a nível 4. E atenção que Bonifácio ainda continua aqui muito à espreita do Red, à procura de Morales, vai mesmo encontrar, rouba o Red, está a nível 6 para nível 4 Morales, usando a planta, mas olhem só o Azil a tancar a torre, a dar mais uns básicos e o Alling Gaze por pouco não acerta. Sim, acabou um bocadinho mais dano porque tentou ir para o trade, mas não conseguiu obrigar novamente os dois Shamanas da botlane do Lobist. Eles estão aqui muito pressionados, esta torre vai cair em breve, na próxima Cannon Wave certamente irá cair, a não ser que exista uma jogada por parte da equipa do Lobista, mas... Considerando que a caixa está muito low, esta torre irá cair muito em breve. Se não, nestes dois equipes. E atenção, mas... aqui, a Janna pode ter sido apanhada, não há follow-up. A torre, não. First turret vai down e aqui a Janna é obrigada, o TJ Fall é obrigado a flashar. Sim, não havia mana suficiente, acho que não havia mana, ou não havia cooldown da trapa da Caitlyn para dar na Janna para garantir aquele o first blood, mas o first blood não, para conseguir garantir mais uma kill. É o first blood da turret, no entanto, a vantagem já se está a tornar substancial nessa altura, e é isto que uma Caitlyn quer ter no early game, é este tipo de vantagem. Ela está a sair da base dos 8 minutos, conseguiu ser a torre do top adversário e já começa a rotação para o top. E uma boa sorte que ela também tem. Exatamente, e já tem uma vantagem um bocadinho aumentada do farm da Kai'Sa. Lane swap vai se dar enquanto a Kai'Sa ainda não se apercebeu. Isto foi o que nós vimos no último jogo que o Lobista teve quando jogaram contra na sua última série. Que eles perderam a torre cedo do botlane e não deram match à rotação. Eles estão a tentar. Estão a ver que estão a perder e querem se manter o mais longe possível da outra lane. Podem com isto, é perder com mais facilidade aquela torre do top, porque a lane vai estar a ser puxada, não haverá ninguém para impedir aquela contestação, enquanto o Vladimir pode ajudar um bocado naquilo. Exatamente, toca-se de resolve aqui a conectar, Shockwave, ser dado mais dissonance, mas mesmo assim não há mana para dar o follow-up. É, para pressionar assim, nós temos de ir à base agora, é wave, esta torre do top, então agora sim vai ser respondido o trade. Mas já é tarde, já é muito dano que esta torre está a perder, quase metade da vida dela, e aliás vai-se chegar mesmo a metade, mais metade, vamos por assim, entretanto. E na próxima Cannon Wave, que é a wave que irá sair agora da base, se não estou em erro, a torre irá ser contestada, irá ser destruída, porque... E temos momento? Apenas a Kai'Sa sozinha, sim. TJ Fall está um bocadinho afastado, isto pode ser perigoso, mas... TJ Falls já se aproxima em auxílio, o Dark Binding aqui podia ter sido decisivo aqui para Rei Patrício. Exatamente. Agora é Cannon Wave, agora sim é que pode haver a ameaça do ator cair neste momento, porque não vai ser esta equipa, não vai ser esta. E atenção, Bonifácio já leva um nível de avanço sobre Morales e estamos a ver um Shin bastante diferente. Call of the Force God é lançado, consegue o knock-up, mas o flash é dado e sai para a segurança, enquanto o Cloud também... Leva ali um hit e também desconta ali isso um bocadinho. Isso foi muito bem jogado a parte do Bonifácio, que é uma coisa que pode utilizar como
com utilizar o Dragon e usar o que é que ele faz. Quando tu dás um auto-ataque, quando ativas o Dragon, ele dá uma espécie de knock-up e manda para fora da pit. Podes utilizar... Atenção, Soul Shackles é lançado com o Flash, o Walrus dá o Flash, mas o Stunt também sai, e o Piltover, mais a net, consegue assegurar aqui mais uma kill, e não para por aqui, olhem para o damage, assim da hole é dado, e é double kill aqui para o Ozil. O Ozil está completamente maluco, 3 kills já que soma. Não só 3 kills, como é que há mais por exemplo, a terceira torre, e o Erlen ainda está disponível para ser retirado, e eles vão aqui conseguir disto fazer então o Cloud Drake. E sem contestação. Sem contestação possível. Então pode já de 5.400 gols de vantagem aos 11 minutos. É uma vantagem enorme. E estamos a ver novamente o que vimos na última série, que é o equipa da Boa Vista a cair atrás porque escolhe lentes fracas de uma maneira geral. A única lente que não podia ter tão fraca seria a do mid. Mas correu mal o early game. O jungle que teve a vantagem e a bot lane respondeu rápido, que fez com que caísse atrás. Desde aquela play da mid lane que a Karma ficou muito atrás. Sim. Eu só queria tentar referir ao ponto feito aquela jogada em que o Boniface conseguiu escapar de 3 metros. Que quando ativas o Drake, ele dá aquele knockout. Tu podes utilizá-lo para... O que ele fez ali foi... Ele usou o seu dash para saltar para o Drake, ativou o Drake com esse dash, meteu-se na parte de trás dele e assim foi empurrado para as paredes e aí sim poder conseguir flashar para fora da pit. E aqui temos aí a jogada de parte do Twinkie T. Aquele que consegue o stun. Ele tenta flashar para fugir, mas flasha muito perto e o stun da... Não só estava perto, para o máximo range certo, mas a Morgana já estava muito perto dele e qualquer sítio que ele fosse flashar ia sempre ser atingido pelo stun. Aqui também notamos que Morales está muito atrás em relação aos membros do Jax e é uma boa pick, certo, mas... E consegues conseguir fazer um bom para um contra outro jungle, mas se cais atrás ao outro jungle e aqui... De tal maneira que não está agora, ele está a um nível atrás, pelo menos, não tenho menos noção da experiência em si, ele está um nível e pouco. Basta um passo em falso que aqui Twinkie T pode acertar uma binding e pode ser mais uma death aqui de Morales. Mas ele aqui, não, o objetivo do Twinkie T agora não era... Era dar aquele zoning para fazer era o dar o zoning para que o Errol fosse assegurado. A equipa do Zack Snakey, com este Errol, isto é o League of Legends 101, a fazer muito standard, tem a pressão no... Tiveram já as experiências destes outros, fazem o Earl e eles agora podem pressionar qualquer ponto do mapa que preferirem. Aquela Pink Ward ficou um bocadinho fora do arbusto, mas ele tem outra. Vai-lhe custar 75 gold, mas consegue ali. O Bonifácio neste momento acho que pode pagar. Exatamente, está com tal vantagem que pode permitir estes 75 golds que não vai acabar por ser muita coisa. Isto ainda acaba por ser muito, muito bom. Está muito bom para a equipa. C9K. Nós tínhamos visto isto no primeiro jogo, na primeira jornada contra o Estoril, que eles também entraram a matar. Eles fizeram um jogo limpinho em macro e é o que nós estamos aqui a ver. Já são 3 torres em baixo, uma vantagem de gold já quase por 6, é mesmo por 6 capas e é muito, muito gold de vantagem. Não, só isto, vamos falar disto, é aos 14 minutos de jogo. Exato. As kills também que foram asseguradas parte da Cidade que todas resultaram em kills, uma extra até, não só resultaram em kills, mas não resultaram em torres, mas resultaram na vantagem que tivessem torres para acontecer. E que tens a deixar então com Caitlyn, já com uma BF, já com o item de Zilo completado, seja como o... Atenção aqui, a dar um overstep ao Azil, o Soul Shackles é obrigado a sair, Darkbane também falha por pouco, o Lateral Damage também a sair ao lado. Mas eles estão tão à frente que podem fazer isto. E outra coisa também podemos mencionar, até podemos ter a visão só da equipa do X9K que eles têm, porque eles têm uma enorme visão na visão que é o adversário. Mas é desde o início do jogo, eles têm apostado nesta visão, não só na jungle adversária, mas também no início no River. O River estava completamente iluminado por X9K. Agora qual é a possibilidade? É a chamada Shockwave, linda, a acertar em 3 membros, mas agora Crash, a Janna também a conseguir lançar o seu ultimate e fica Ninja Sec preso. Vladimir vai mandar o Emo Plague em toda a gente, não consegue o follow-up, mas Morales já ficou pelo caminho. Rei Patrício é o próximo e olhem só para o damage. O Emma Plague também já saiu e Hero conseguiu afastar praticamente todos os membros da equipa do Boa Vista Futebol Clube. O único que ficou para trás foi Morales. Portanto, nem tudo, nem foi mal. Mas o Rift Herald ainda está vivo e ainda pode dar a última cabeçada. Não vai conseguir, mas são... Estamos a falar 15 minutos de jogo. O Inhibitor já está destruído. Não importa de serem só apenas 5 kills.
Isto foi tremenda a vantagem para a Tsitsina Cage. Eles estão completamente a destruir e a abusar da equipa de Bobisto. O facto de eles terem escolhido lanes muito fracas, especialmente o bot. E então só isso, a maneira como eles jogaram ao longo disto. Foi desde aquele momento da mid lane que parece que caiu o jogo para o Bobisto. Sim, e depois as rotações. Não houve resposta suficientemente bem estruturada por parte da equipa de Bobisto às rotações. Que nós já vimos isto acontecer no outro jogo. E eles já tiveram a perder por níveis parecidos na última vez para demonstrar, não tanto porque a equipa nunca tinha destruído o Inditer tão cedo, mas aquela mid lane vai estar consistentemente puxada, e não só vai estar consistentemente puxada, vai ser complicado, seja para a Karma, seja para o Ward, seja para a Kai'Sa limpar aquela wave, mesmo para o Graves é complicado conseguirem puxar aquelas waves porque já estão fácil super creeps. E neste são momento, muito fortes nessa altura do jogo. E neste momento nós vimos a diferença que o Hiro faz numa teamfight. Aquele é uma play. Conseguiu afastar praticamente todos. Saltou para o meio da equipa adversária e deu um enorme dano naquela teamfight. Aquela teamfight foi muito bem jogada por parte do Jason Mackey. Mas eles tiveram sempre o objetivo em mente que era. Eram os objetivos. Eles ali viram: ok, eles estão a tentar vir para cima de nós. Eles não têm os itens completos. O que é que eles pensam que estão a fazer? O nosso Vladimir acabou de chegar. Vamos saltar em cima deles. Temos a vantagem. Ainda temos a Shelly disponível. Ela está connosco aqui ao nosso lado. Vamos ter a torre do Inhibitor e acaba mesmo por destruir o Inhibitor. Sim, aos 14 minutos ou aos 15 minutos, eu não tenho bem a certeza que minuto foi, mas é talvez a Inhibitor mais rápida que nós vimos a ser destruída. Sim, acho que mesmo em toda a primeira. Em toda a Liga Atenção de a Morales. Lakshil também estava lá para evitar o smoke screen. E outra coisa que podemos dizer é que agora temos. É a pressão por parte da equipa do Zexinante que é em todas as lanes. E. Eu só preciso estar em duas lanes porque o mid vai estar puxado automaticamente. A Orianna tem que estar por lá só para ameaçar qualquer coisa para que eles não pensem. Para não haver aquele tempo de espera enquanto os meninos não cheguem. Atenção, eles estão a pressionar de tal maneira que a tier 2 da botlane também vai down em princípio nos próximos minutos. Assim, Dragon. Exatamente. E é o Inferno. Bonifácio faz solo Infernal Drake junto ao Cloud Drake e já são dois Drakes que são bastante proveitosos aqui para a equipa do Jax e Nine. Isto está a ser um pouco muito, muito bom. Isto é uma muito boa lição da equipa de Early Gate. Está a torre finalmente a ser destruída. E agora vão tentar manter a pressão no bot. Shurelias é lançado e Hiro parte para o Transfusion sobre Ninja Cego, mas não consegue nenhum tipo de utilização de Shurelias, não só para dar um bocado de speed acima, mas também não podemos esquecer que ele também dá muito speed aos seus próprios minions para acelerá-los ainda mais a chegar aos sítios já bem. Red Buff é roubado para a Caitlyn. É sempre mais uma ajuda, esta está muito, muito à frente. E aqui está, tier 2 da top lane também vai down e ficam reduzidos aqui a inner turret do Bobista. Sim, só, apenas simplesmente aqui as torres da base. Está a ser sufocante ver isto, este tipo de jogo, porque está a ser muito bem executado por parte deles. Eu ao ver este jogo até me questiono o que é que isso aconteceu no segundo jogo contra o Estoril, porque isto foi o que eles fizeram no primeiro jogo e estão a fazer aqui novamente. Mas não foi tão clean como foi o primeiro jogo do Estoril. Aqui está a ser clean. Aqui está a ser mais clean que esse jogo. Exatamente. Do Estoril, até porque eles aqui já conseguiram destruir o Inhibitor. E temos de ver que quando foi o primeiro jogo do Estoril, até estava contra uma equipa que no mid game que tinha um melhor early game que agora. Mas eles agora estão aqui a utilizar excepcionalmente bem a composição que têm. Porque estão a pôr já à frente os dois champions que são mais late game, que não têm um early game tão bom, o champion que é mesmo a Orianna, está perfeitamente aceitável neste jogo. Sim, e ela tem 5 assists, teve kill participation em todas, portanto eu penso que nós estamos aqui a ver o Jackson e a NK a lutarem como um só e dá o resultado disto, que é 7 torres em baixo aos 19 minutos. A base ainda não está completamente aberta, está apenas a mid lane aberta, mas é muito, muito bom de ver este tipo de gameplay sinergética. Todos os membros estão a lutar pelos objetivos e é isto que nós gostamos de ver. Isto é one-on-one League of Legends. É, o foco completamente no que deve ser feito, sem desperdiçar, sempre com a mesma kill. E atenção aqui ao bait, Morales pode dar aqui o face check, nem é preciso do Inquiti, os Oshurelis, mais o Flash Soul Shackles irá dar stun em dois membros do Boa Vista. E TJ é obrigado a usar o seu ultimate para sair fora, mas está o Red Buff em cima.
do Bonifácio. Olha só o Ace in the Hole, o damage que provém daquele Ace in the Hole. Sanguine Pool é lançada agora para o Tobel, também mais Transfusion, consegue assegurar mais uma kill sobre o Rei Patrício. E o próximo na lista é o Ninja Sec, Crescent Quar também é lançada. E o Auros a tentar dar o desengage completo sobre o Ninja, consegue, mas até custo no grudo. Sim, a única que eles estão tão excitados agora, quase excitados pelas kills, por assim dizer, porque estão com tal vantagem de certa maneira. Kills aqui, bom então conseguir assegurar o inibitor, vai ser mais fácil então conseguir este Baron. Foi muito bem chegado, de parte de toda a gente. O Kiki tinha um excelente flash com o Soul Shackles para conseguir assegurar aquilo. Mais Shirelius. E os Shirelius, exatamente, para garantir que eles não iam escapar, garantir então dois kills. A Janna acaba por subir devido ao uso do flash, que é uma Janna, tem muito bom desengage, consegue subir a si próprio, mas não consegue salvar o resto da sua equipa. E aqui também vamos ver. Este aqui, este é o engage então com a play. Tem o Spell Shield para cancelar o Black Shield para que tal não aconteça. Já não, tenta escapar. Ela acaba por morrer mesmo, certo? Sim, ela vai morrer mesmo aqui. Acaba por morrer, ela morreu a primeira vez aqui. Pois, olha, uma Play também tinha acertado no Rei. É a shutdown aqui completo. Eles vão, não perdem nenhum membro. Nartek até pode aqui tacar uns hits. Porque vai acabar por coar porque tem pouca mana, tem que ir à base. Acabou de não resultar muito mais. Vai apenas resultar no Inhibitor, mas são 3 kills. Um Inhibitor. E o Baron. O contest será feito. Eu nem tenho bem a certeza se o contest vai ser feito, porque neste momento, atenção que o Nartek está aqui a dar zoning a Ninja cego. E o Baron tem que ir abaixo nos próximos segundos. E aqui está. Bonifácio consegue assegurar o bom smite no Baron. E o Ninja a usar o Searing Charge para segurança. Shockwave a ficar a pregar basicamente o Ninja cego ao chão. Agora o Walrus, conjunto com a sua equipa também, tem que fugir. São obrigados a Sim, fugir. Eles aqui, vejam, este aqui é o momento essencial de muitas equipas, que é... Ah, nós garantimos uma kill, são 22 minutos de jogo, não é assim tão sei quanto isso. Não temos minas suficientes para puxar. O que é que vamos fazer? Vamos usar este Baron para jogar calmamente, porque nem é cedo, e nem é muito cedo, não se pode arriscar o erro. Vai para a lane, puxam aquela wave, tenham mesmo com Baron, para que os minas venham com mais rapidez para chegar ao torno, e este wave está enorme. Não existe ninguém com capacidade de limpar esta wave tão cedo. Entretanto, nós temos a bot lane também do Boa Vista Futebol Clube a puxar, e uma enorme wave que vem aí. A wave está a puxar contra a Dexter, né? É quase a única falha que eles têm. Atenção, que o segundo inibitor já está down, e já são dois inibitors down aos 23 minutos, com muitos membros da equipa do Boa Vista muito atrás, completamente atrás da equipa do Jax9K, e as super minions vão aparecer como um grande obstáculo aqui para a equipa de Boa Vista. Aqui temos Smokescreen a cancelar aqui a base do Bonifácio, mas o Bonifácio apenas diz: ok, eu vou dar o meu base mais logo. E aqui temos um bocado a segurança e o facto de ser tão cedo no jogo, porque a equipa da X9K terem que recuar neste momento, porque conseguiram segurar mais o Inhibitor. E como não tem a wave do bot ainda preparada para ajudar no push, eles não podiam facilmente transicionar da top lane para a bot lane com a wave. Então, o que é que eles fazem? Vão à base, gastam o gold que ganharam, de tal forma que tem 3 itens aos 24 minutos. Caixa tem 2. Tem até a acompanhar em farm, para ter itens ligeiramente mais, mas tudo o resto está a perder. Outra coisa também, a coisa que podemos essencialmente mencionar é que isto está a caminhar quase para um jogo perfeito aqui para o X9K, porque não perdeu nenhuma kill, não perdeu nenhum objetivo para a equipa adversária. Nem nenhuma torre. Exatamente. E devido a isto eles estão simplesmente a puxar. O Baron está falta cerca de 1 minuto e meio para terminar. Por isso... Eles vão dar one last push. Eles vão dar one last push com o Baron. E já e chega a wave. Call of the Forge God é lançada. Acerta apenas na Caitlyn, e agora sim Morales a ficar só com a Eva, trazer Ninja Seco também com um pouco de segurança, enquanto Bonifácio está ali a descontar e bem, mas já aparece também o Ozil com uma double kill, não é uma triple kill, mas sim agora é uma triple kill de Ozil, e o Ozil sabe-se mexer, e isto é jogo, um jogo perfeito, 14-0 e é o surrender! É apenas acelerou o jogo por uns segundos. Não ia diferenciar muito, o jogo ia acabar aqui eventualmente. São, então, foi o jogo perfeito para o X9K. Não há muito a dizer, foi muito bem jogado. Foi castigar também a ganância do Boa Vista, porque o Boa Vista já tinha feito isto, já tinha caído
até antes daquela fight à volta do da mid lane com aqueles conseguiram destruir o inibit. Antes disso, o Bobich já esteve naquela situação e conseguiu aguentar-se. Mas aqui não, eles aqui souberam castigar e ao saber castigar desta maneira, o que é que fizeram? Abusaram o que quiseram deles, destruíram o inibitor, foram à base, voltaram, mas kills, garantiram o Baron, vão para o top e destruíram o inibitor. Em vez de acabar ali o jogo, se vão com calma, voltam a segurar outro inibitor, vão a segurar o terceiro inibitor, e depois aqui consegue, o bicho ainda tenta uma última luta a favor deles, mas já não havia muito a fazer, acabaram por todo um ace. Eu nem vi a diferença de gol do final, mas... Também não vi a 100% qual é que ficou. De certeza que foi abismal. Tendo em conta que estava 14-0 em kills, apenas duas torres por serem destruídas, e devia ter sido alguma coisa de 12, 13 capas. Vou ter a confirmação daqui a muito pouco tempo, mas... Nós não podemos dizer muito mais, porque isto de certo que foi Exceed9K a rever o jogo, o segundo jogo do Estoril e também o primeiro, reviu os erros que fez e trouxe-nos aqui um belíssimo jogo. Isto é um one-on-one League of Legends. Sim. É macro play no seu melhor on point, portanto eu dou aqui os meus parabéns aos Exceed9K, porque eles merecem, porque foi, sem dúvida, um jogo limpo. Uma coisa, antes de passarmos... Para a preparação para o próximo jogo, para a segunda série, foram 17 capas de vantagem. Tinha dito 13, estava um bocadinho ao lado, mas 17 mil aos 24 é minutos. É muito. É vantagem enorme. É muito. Mas já temos um segundo jogo. Os Exceed9K estão aqui a segurar mais um ponto. Estão na mesma situação que até o Steel esteve na série anterior. 1-0 para eles, um ponto garantido. Agora só têm que trabalhar é para garantir mais dois. Será que conseguem? Eis que fica a questão aqui no ar. Vocês respondem aí no chat e nós vamos tirar uma pequena pausa e iremos voltar já a seguir com o segundo jogo da Exceed9K e Boa Vista. Até já.